nossa primeira casa cor foi em 2016, foi o quarto da menina. Era um espaço de 15 metros quadrados, mas que teve um significado muito especial. A gente teve a oportunidade de mostrar o nosso trabalho e a gente amadureceu muito com essa experiência. E esse ano é o nosso maior espaço, né? São 200 metros quadrados, então a gente começou com 15 e a gente está com 200, hoje já num outro formato de escritório. A convite da Portinari, a gente fez esse projeto e o objetivo era a gente tentar usar vários produtos diferentes da Portinari, mas a gente queria trazer um uso inusitado, né? A gente queria trazer uma paleta de cores bem leve, bem agradável, mas a gente precisava brincar com as texturas para isso ficar mais real, para isso ficar mais divertido e dentro daquilo que a gente acreditava ser uma boa arquitetura. A gente teve um cuidado na hora de selecionar tanto o mobiliário quanto os objetos que iriam vestir, né, a nossa casa, para que passe essa sensação de que realmente tivesse um morador, né, uma pessoa que foi atrás desses objetos, objetos que tivessem uma memória afetiva. Então, a Natália, nossa sócia e responsável pela decoração e produção do espaço, ela passou todo o nosso tempo de obra e de projeto de casa cor, fazendo uma curadoria muito especial nas galerias, nas lojas. A gente tem um relacionamento muito estreito com todos esses profissionais que fizeram umas peças para nós com muito carinho. Algumas exclusivas, alguns lançamentos apareceram aqui no nosso espaço. Sempre pensando no conjunto final, né? A Natália sempre brinca que a produção é a alma do espaço.